Olá, galerinha do quinto ano, sejam bem-vindos à nossa sexta aula de estudos paraenses. Hoje a gente vai dar continuidade ao nosso estudo da aula passada, em que a gente começou a falar sobre a produção de riquezas na Amazônia no período colonial. Na última aula, nós vimos sobre o extrativismo e qual a importância dele para a região. Nesta aula, nós vamos falar sobre outras atividades econômicas que também se exerceram aqui nesse período. Tá? Que não foi só de extrativismo que a Amazônia viveu, não. Tinham outras atividades também. E hoje a gente vai conhecer um pouquinho delas, tá bom? Então vai lá, pega o teu livro, abre na página 136, certo? E vamos continuar estudando. Muito bem, galerinha do quinto ano, vamos dar continuidade, né, aos estudos do nosso capítulo 23. Só para lembrar, na última aula nós começamos a falar sobre o assunto do capítulo 23, sobre a produção de riquezas no período colonial amazônico. E nós vimos sobre o extrativismo, né, como ali a principal atividade econômica da região, né? O extrativismo lá das drogas do sertão, né, da busca por madeira, né, e por aí vai. Então, hoje nós vamos ver outras atividades econômicas que também existiram durante o período colonial, que não foi só o extrativismo que sustentava as pessoas naquela época, tá? Não dava para viver, né, e também explorar a região só com o que vinha do extrativismo. Então, nem só de extrativismo vivia a Amazônia, tá? Até porque, mesmo que o extrativismo tenha sido a primeira atividade, né, que os portugueses vão exercer aqui, muito também porque os indígenas já praticavam extrativismo na região, então foi, vamos dizer assim, mais fácil, né, para os portugueses aproveitarem ali das riquezas naturais que já existiam e utilizar a mão de obra do indígena que já conhecia a região para poder explorá-la bem, né? Lembra, qual era a intenção dos portugueses aqui? Produzir riquezas, certo? Mas era a intenção deles ficar aqui? Não, a intenção deles era explorar a região e levar essas riquezas daqui lá para o continente europeu, lá para a Europa. Nas aulas que a gente começou em sala de aula ainda, nós falamos sobre isso no primeiro bimestre, né? Sobre o porquê dessas viagens através do oceano, qual a intenção que os europeus tinham com essas viagens, tá? Era explorar, encontrar riquezas em outros lugares, mas não, eles não ficariam nesses lugares, eles explorariam essas riquezas, tirariam essas riquezas desses locais e levariam para a Europa para serem vendidas e para gerar mais riqueza. Essa era a intenção. Então, para poder usufruir de uma maneira plena de tudo aquilo que a Amazônia tinha para oferecer, eles primeiro começaram com extrativismo, mas eles não ficaram só no extrativismo. Até porque os europeus, eles primeiro ocuparam no território brasileiro a região litorânea. E a primeira atividade que eles vão fazer ali, tratar de implementar, né, logo depois ali de começar a explorar o pau-brasil e coisas assim, é justamente a agricultura. E esse pensamento eles também vão trazer para cá, para a região amazônica. Lembra, a região amazônica ela não começa a ser explorada em 1500. Nós vimos isso. Quando é que começa o período colonial amazônico? Muito bem, em 1616, que é quando a gente tem a fundação da cidade de Belém, tá? Então não começa em 1500, vai começar mais de um século depois, porque eles demoraram um pouquinho para chegar para cá, os portugueses, tá? E foi justamente porque você tinha outros europeus que estavam explorando a região que eles resolveram vir para expulsar esse pessoal daqui. Então, eles vieram e trouxeram muitas ideias que eles já aplicavam nas outras regiões onde eles estavam. Uma delas foi a agricultura, tá? Então, tá aí, a gente tem a agricultura. Além da agricultura, tinha também a criação de gado, né? A criação de animais, que é outra atividade econômica, não é a mesma. Agricultura é uma coisa, criação de gado é outra, tá, gente? Por favor, tá? Não é a mesma coisa, mas ambas vão favorecer ali os portugueses, vão ser trazidas pelos portugueses para cá, para a região, justamente para que a região produzisse mais riquezas, além do extrativismo, além daquilo que, né, já estava ali ocorrendo, que os próprios indígenas ensinaram também para os portugueses, e eles começam a explorar a região. E aí os portugueses vêm trazendo essas técnicas novas, né, e essas novas atividades para tentar implementar. A agricultura e a criação de gado, elas foram muito importantes para a economia no período colonial amazônico.
né? Era uma maneira também não só de produzir riquezas para serem exportadas, mas de também alimentar as pessoas que viviam na região. Afinal de contas, agora você tinha muito mais pessoas que moravam aqui com a chegada dos europeus, né? E mais tarde eles vão trazer também os africanos. Então é muita gente para alimentar, não dava para ficar vivendo só daquilo que já existia na floresta. Logo se tornava necessário, né, uma agricultura, um processo de plantio, né, para poder ter comida, a criação de animais também, que servia para as duas coisas, tanto para exportação, né, ou seja, vender para fora, quanto para consumo próprio aqui dentro da colônia, tá? Então, ao redor da cidade de Belém, né, ali pelas margens dos rios Acará e Moju, não sei se vocês já viajaram para ali, mas se você pega a alça viária, dá para chegar nesses locais, justamente para ali, para as bandas onde hoje a gente chama de alça viária, tá? Você tinha algumas fazendas, então começaram a surgir muitos sítios, fazendas, onde você tinha ali plantação de cana-de-açúcar, de cacau, principalmente. Por quê? Porque esses eram dois produtos que vendiam muito bem fora daqui, né? A cana-de-açúcar, o Brasil durante muito tempo foi o principal fornecedor de açúcar para o resto do mundo, tá? O cacau, porque ele é a matéria-prima do chocolate, e chocolate era algo que vendia muito na Europa e é uma fruta típica daqui da região amazônica. Então, era muito importante para eles ter esse tipo de plantação aqui, porque dava, né, mais chances deles enriquecerem vendendo essas coisas para fora. Então, eles eram produtos muito mais valorizados, né, fora daqui, por isso que eles procuravam plantar esse tipo de produto aqui, a cana-de-açúcar e o cacau, tá? Então, essas fazendas, esses sítios, eles vão surgir ao redor da cidade de Belém no período colonial. Isso prova para gente que não existia apenas o extrativismo aqui na região, mas existiam também outras atividades econômicas, tá? Outra atividade também que tinha era a fabricação de barcos, né? A gente viu sobre isso quando falou sobre extrativismo, né? Ali sobre a exploração da madeira, né? O principal meio de transporte entre, né, o Brasil, entre a colônia e a Europa, eram barcos. E barcos naquele período eram feitos de madeira, né? Não era como esses navios que a gente vê hoje, que são feitos de placas, né, de ferro, de aço, enfim, tá? De outros materiais. Não. 100% dos barcos eram feitos de madeira. Então, essa atividade, ela também era uma atividade muito importante para a região, tá? Por quê? Porque sem os barcos não dava para ir a lugar algum, né? Nem fazer essas viagens longas, né? Daqui, de Belém, por exemplo, até a Europa, até lá Portugal, nem sequer adentrar a floresta, porque os locais onde se tinha, até para chegar, para fazer extrativismo, para encontrar drogas do sertão, por exemplo, eles eram locais distantes, eles eram locais embrenhados no meio da floresta. Então, era necessário, né, se ter barcos. Às vezes, uma canoa só, como a dos indígenas, não era suficiente. Por quê? Porque eles precisavam trazer grande quantidade de produto, grande quantidade de drogas do sertão, e as canoas não comportavam, né, um peso muito grande. Ah, então, como há muitos rios na nossa região, muitos igarapés, os barcos, os remos, eles eram fundamentais para as pessoas poderem chegar, né? Chegar nos locais, sair, poder escoar a produção, ou seja, tirar a produção daquele lugar e chegar para que ela chegasse no seu destino, né? Então, a fabricação de barcos também era uma outra atividade extremamente necessária, extremamente fundamental. Então, a gente já tem, além do extrativismo, que nós já vimos na última aula, né, a agricultura, a criação de gado e a fabricação de barcos. Se você reparar bem, nenhuma dessas atividades, ela existe exclusivamente para tirar coisas daqui e levar para a Europa. Ela sempre vai ter duas funções, né? Uma, a exportação, que é realmente retirar daqui e levar para a Europa, tá? E a segunda, o sustento das pessoas que viviam na colônia, né? O sustento desses trabalhadores, porque eles também precisavam comer, eles também precisavam ficar em pé, né? Para poder ter força para trabalhar. E quem que produzia tudo isso? Tá? Aqui a gente tem algumas imagens. Nós temos os povos indígenas, que eram os principais trabalhadores aqui na nossa região, na Amazônia, né? Os indígenas, eles vão ser usados como única mão de obra durante muito tempo, tá?
Por quê? Porque os negros africanos, né, que vão ser trazidos como escravos, eles demoram a chegar até aqui. Tá? Eles demoram a serem trazidos para cá. Por quê? Porque era muito caro, muito dispendioso, a viagem era muito difícil para cá, para a região norte. Então, né, você já percebe que tem problema com frete para a região norte desde esse período. Tá? Mas os indígenas, eles não eram os únicos, apesar de terem sido a principal mão de obra durante muito tempo. Tá? Então, também trabalhavam a própria família do colono, porque você tinha muitos colonos portugueses que vinham para cá para tentar a vida. Ou seja, eles eram pessoas pobres em Portugal, não tinham nada. E aí se metiam num navio que vinha para cá, para a colônia, e vinham para cá para tentar enriquecer. Então, essas pessoas, eles não tinham escravos. Essas pessoas, eles não tinham dinheiro, né, para comprar escravo. E também, às vezes, não tinha, né, todo um aparato assim, de armas e tal para escravizar um indígena, por exemplo. Não. Então, nesses casos, os próprios colonos, a própria família de colonos era quem trabalhava. Né? Não era outro povo que era escravizado, por exemplo. Tá? Além dos indígenas que eram os principais trabalhadores, desses colonos de algumas famílias que trabalhavam, vieram também, né, foram trazidos para cá os africanos que eram obrigados a trabalhar sem qualquer remuneração. E quem lembra o que, que significa trabalhar sem receber nenhuma obrigação? E quem lembra o que significa trabalhar obrigado, ou seja, forçado, né, sem nenhuma remuneração? Quem lembra? Muito bem, a gente chama isso de escravidão, né? Nós estudamos sobre isso algumas aulas atrás. Tá? Então, além dos indígenas, algumas famílias de colonos também trabalhavam e os escravos africanos que foram trazidos para cá também, certo? Então, o que a gente pode concluir disso? E aqui a gente fecha o capítulo 23, tá? Primeiro, o extrativismo ele não era a única atividade econômica realizada aqui no período colonial, tá? Na Amazônia. Ou seja, apesar dele ser a principal atividade, ele não era a única. Existiam outras atividades também, tá? A agricultura e a criação de gado também foram importantes para produzir riquezas, tanto para consumo interno quanto para exportação. Dentro disso também está a fabricação de barcos, que era utilizada, né, tanto para barcos que iam fazer essas viagens longas, quanto os barcos menores, que eram utilizados aqui dentro, né, para transporte dentro da colônia. Tá? E também aprendemos que o trabalho ele não era realizado apenas pelos indígenas, ele também era realizado por colonos, mas principalmente pelos escravos, tá? Tanto africanos quanto indígenas, enquanto eles puderam ser escravizados. Beleza? Muito bem. Então, agora eu quero que você olhe com calma aí na descrição da tua aula, na plataforma digital. Veja qual é a atividade que você tem que fazer. Faça, tá? Direitinho. Jesus tá vendo se você tá fazendo atividade ou não, viu? Deixa eu falar. Tá? E estude, tá bom? Estude bem, tá? Se cuide, fique bem, fique com Deus e a gente se vê na próxima aula, se Deus quiser. Tá bom? Tchau, tchau.